Guarapiaba. Hoje, dia 30 de janeiro de 2021. Não, 2022, né, Panto? É. Piaba na pegada. Aqui vai oferecer ao meu amigo Panto, que trouxe eu aqui para fazer essa coleta. E Reinaldo, que é para soltar ligeiro, galera. Ó, acuda. Reinaldo, Valmir, Serginho, Fabiano, Bravo do Gás, Rodrigo, Caixinho do Gás. Aqui vai pro meu amigo Irã, vai pra Rocine, Rociene, vai pra Aldo em São Pedro, Pinto, Novinho, Rafinha, meu amigo Igor aí, de Lagoa dos Cavalos, Titi, Juan, cuida Juan, olha, mas quem? E toda a galera aí do grupo dos taboqueiros. Valeu. Aqui é o quarto desse mês de janeiro. Né, piaba? Pegou no macaquinho, cuida. Piaba na